Bom, muitas pessoas convivem com um sentimento de culpa muito grande dentro de si. E esse é um dos piores sentimentos que você pode sentir, porque a culpa te faz ficar estagnado, parado, não evoluir. A culpa te faz ficar preso a um sentimento por algo que muitas vezes já tem muito tempo que passou, algo que você fez ou que você viveu há 2, 10, 20, 40 anos atrás e que ainda te mantém preso. Eu quero trazer para vocês hoje uma reflexão sobre culpa e arrependimento. Quando você sente culpa, você passa os seus dias focado nessa situação que você viveu, que você não quer viver mais, que você errou, que você não devia ter feito isso, e fica essa voz ecoando na sua mente: você errou, você é culpado, você não devia ter feito isso, você tomou a decisão errada, você tomou a escolha errada. E quando a pessoa opta por seguir esse caminho da culpa, ela revive aquela situação que ela sofreu todos os dias. Todas as vezes que ela se martiriza, que ela se culpa, ela sente o mesmo sentimento. Ela revive aquela situação todos os dias. Mas você não precisa mais fazer isso. Você pode se arrepender ao invés de se sentir culpado. O arrependimento é reconhecer que você é humano, que você pode errar, que você pode tomar decisões equivocadas. Sendo assim, ao invés de se martirizar por uma situação que você viveu, que você passou, você pode aprender com ela. Aprender uma lição com essa situação. Isso é se arrepender. Se arrepender é reconhecer que você errou, é reconhecer que você tomou uma decisão equivocada e que você não vai mais voltar a ter aquela decisão, a tomar aquela decisão. Sendo assim, você não precisa mais sofrer com aquilo. Você precisa aprender e não repetir esse erro.